Claro que Samira contará pro meu pai e ele irá me castigar. No mínimo, vai me proibir de sair do aposento e de falar com você. Eu entendo o que há de mal em comer. Ainda mais em meio a essa seca que vivemos. São costumes israelitas, Sidônio. Frutos do mar e muitos outros alimentos são proibidos. Vai ficar ainda mais difícil de te ver. Você não pode deixar que te tratem feito uma criança. Já uma mulher, Joana. E o que posso fazer? Eu vivo no palácio com meu pai. Devo seguir as regras dele. Então está na hora de se libertar, minha linda. Fuja do palácio. Está louco. Fugir pra onde? Como vou sobreviver? Eu posso cuidar de você. Prometo que não lhe faltará nada. Viveríamos juntos. Quando a noite cair, me encontre aqui e te libertarei dessa prisão em que vive. O que me diz? Viu minha filha Joana? Não recentemente, senhor. Aconteceu alguma coisa? Depois explico. Se a encontrar, diga que estou procurando por ela. Sim, senhor. Por acaso viram Joana? Não a vimos desde a refeição de mais cedo, senhor. Aconteceu alguma coisa? Voltei agora da casa da senhora Temima. Ela não está bem. Preciso que Joana vá e cuide dela. O que houve? Senhor Badias, fomos servidos por iguarias fenícias. Camarões, caranguejos, coisas que não podemos comer. Eu tentei impedi-la, mas não me deu ouvidos. Joana se alimentou e com a proteção de Sidônio. Aquele soldado insolente. Senhor Badias, o ambiente ficou tenso. A Samira primeiro falou pra Joana que ela não deveria. Sabia que não decepcionaria. Tá pronta? Meu coração parece que vai sair pela boca. Com emoção, a vida é muito mais gostosa, Joana. Confia em mim. Pra onde vamos? Sei que mantém aposentos para encontros nos fundos da taberna. Arranje para nós dois. Olha, por favor, não me crie problemas. Eu sei que a moça é filha do administrador do palácio. Portanto, se lhe desculpe... Finéias, não faria uma desfeita para um soldado do Exército Real? Leve-nos ao aposento. Agora. Tudo bem, mas não me crie problemas. Fique despreocupado. Siga-me. Onde Joana está? Já reviramos o palácio inteiro e não a encontramos. Daqui a pouco ela aparece, como se não devesse satisfações a ninguém. Samira tem razão, senhora Badias. Então, Isaac? Nada. Até no calabouço procurei, senhora Badias. Em se tratando de Joana e de um palácio que tem uma serpente como rainha, nenhuma possibilidade deve ser descartada. Não, mas ela deve estar bem. Provavelmente. Miguel? Encontrou Joana? Não. Mas o soldado que faz a guarda no palácio a viu sair às pressas. Carregando uma trouxa. E o que, Miguel? Ela estava na companhia de Sidônio. Parece que fugiram juntos. Seu Badias. Senhor Badias, calma. Seu Badias, calma. Está arrependida?
Não. Claro que não. É que eu nunca estive em um lugar assim antes. É um pouco estranho. É muito menos do que você merece. Mas estamos juntos. Temos um ao outro. E é isso que importa. Tem razão. Calma, Sidônia. Eu sou pura. O rei e o senhor Obadias vão cavalgar. Cavalgar com esse calor? É bom ele sair um pouco. Vai ver a realidade do nosso povo. Espero que esse passeio seja produtivo, então. Um dia ainda serei eu a cavalgar do lado do rei. Com licença, Barzilai. Preciso falar com você. Encontrou Joana? Não. E é por isso que vim aqui. Minha filha fugiu com o soldado fenício.